Eu quero uma mulher que ainda coe o café num coador de pano, que vergonha não tenha de um fogão a lenha ou teto esfumaçando. Não precisa saber de tudo, fazer de duas coisas não abro. De noite o prazer e de dia fazer um franguinho com quiabo. Eu quero uma mulher que ainda reze com fé um Pai Nosso perfeito. Eu não sou primitiva, é que eu acho que eu vivo melhor desse jeito.